Mas o trem melhorou um pouquinho. Ó, o homem foi preso na tarde de hoje com a quantia de 3 mil reais em notas falsas. Tudo isso ali na cidade de Itauçu. Segundo a PM, uma equipe policial estava em patrulhamento pela GO070, quando foi comunicada por uma vítima que um homem estava supostamente passando notas falsas em comércios da cidade. Vamos acompanhar? Fabinho, enche a quadrada. Olha que gostoso as notinhas. Ó, dá dinheiro, papai! Pau na máquina, filho. Após receberem a denúncia, os militares começaram as diligências e conseguiram abordar o suspeito no momento em que aplicava o golpe. Ele estava em um comércio e tentava comprar alho com uma nota de R$ 100 falsa. Os policiais realizaram uma busca pessoal e encontraram mais de R$ 2.900 em notas falsificadas. Um outro comerciante, que também foi vítima do golpista, contou que o homem pagou a mercadoria com duas notas de 50, mas com a nota falsa por baixo da verdadeira. Ao ser questionado, o homem confessou a prática do crime e contou que adquiriu as notas no município de Nova Veneza de um outro homem que o abordou na rua oferecendo as notas falsas. Ele decidiu comprar e pagou o valor de R$ 500 pela quantia de 3 mil. No total, foi apreendido o valor de R$ 3.050 em moeda falsa, todas as notas de 50 e 100 reais. O homem foi encaminhado à Polícia Federal e autuado em flagrante. Ó, quer se achar mais esperto que os outros? Quer levar vantagem aqui, ó, na cacunda do outro? Bem feito! É ótimo, queridão. Perdeu o quinhentão, achou que ia pegar ali a pacoteira de 3 contos, não é? Foi grampeado e perdeu o dinheiro que era dele, o dinheiro verdadeiro. Além de responder criminalmente por isso, e claro, conhecer a nossa cadeia. Maravilha, parabéns à nossa polícia. Vence mais uma vez as forças de segurança do nosso estado.